bem, estamos de volta. Eu falei, não vai começar, não me diga. Ah, põe água aqui agora. Não, vamos pôr água aí pra agora cá. Eu lavei aqui. Ô, Everton, nós vamos tomar água aqui. Eu lavei, tá? Obrigado, Everton. Fernando, posso falar uma coisa importante pra sua vida? Posso? Pode. Se você sobreviveu, pode falar. Vai tomar na beira do teu... Que susto, guri! Rapaz, você tá me assustando, rapaz? Eu posso infartar? Eu vou, mas... Eu posso morrer! Eu vou, mas pro seu combustível. Eu não me vejo aqui, eu tô dentro desse quadrinho preto. De... Tá dentro. Mais ou menos que não tem. Não, você vê como que é impressionante a tecnologia. Vamos brindar aqui. Vamos brindar. Vamos brindar. Arrumei um copo lá, ué. Eu tenho que ir. Que viadagem. É a água. Faz, ó. Não, você tem que segurar assim, ó. Aí sim. É viadagem. Aí é viadagem. Ah, não, tá bom. Então, já que o Everton não deixou o suco pra nós, nem uma cervejinha, vai água. Pô, agora assim, o que você acha da tecnologia? Você viu, nós estamos filmando em Full HD, 1080 linhas de definição, numa simples câmera. Né? Antigamente você teria que usar fitas. Microfone direcional. Microfone direcional Yoga D3 18. É, não puxa o saco da marca não. Tudo compacto, seria tudo compacto, mas... Seria aquele anãozinho potente. Pra você ver que a tecnologia está presente em tudo que é lugar, né? Inclusive nas eleições, agora nós vamos falar sobre a urna eletrônica. Urna eletrônica. Seria mais ou menos aquele anãozinho bom de cama, né? Pequenininho, mas bom, né? Não, já mandou que nem nós, né, Fernando? Seria assim a tecnologia hoje, né? Bom, aí quanto ao sendo você, mas eu me garanto. E é isso aí, nós vamos falar sobre... Vamos mudar de assunto. Vamos falar sobre... Garante. Não, vamos falar sobre a urna eletrônica. Ah, tá. Bom, é da urna que a gente tá falando. Da urna que nós vamos falar aqui no Brasil. Que eu não entendo, por que a gente vai falar sobre. Falou do anão, o nome de anão foi pra urna, tá bom. Então, e nós vamos falar sobre a questão que o Brasil foi inovador, né? Na questão das eleições, implantaram a urna eletrônica. Que ano que foi isso aí, Fernanda? Você lembra? É da eleição 96? Por aí. Mais hora, hein? E aí eu pergunto pra vocês, vocês acham que a urna eletrônica é segura? Sim. Se segura numa mão na outra, se segurar bem. Mas as informações nelas contidas, você acha que é segura? Não, eu tenho minhas dúvidas, viu? Eu tenho minhas dúvidas. Então, às vezes a gente faz, que nem eu fiz a cobertura jornalística da eleição para deputado estadual, federal, governador, presidente, realmente, na hora que a urna chega ali no cartório eleitoral, eles tiram o cartucho da urna e já coloca na leitura. Sim. Né? Então, assim, para fraudar a urna, só tem que ser antes disso acontecer. Vamos supor, o cartucho já tem que estar fraudado para poder dar um resultado diferente. Porque ali na hora não tem como. Não tem como acontecer a coisa ali. É no olho de todo mundo. Então o operador, ele não consegue fazer, não, vou alterar um dado aqui, não tem como. Ou quando estão transmitindo os dados, né, vamos supor, do cartório eleitoral para o cartório regional. Aí pode vir uma intervenção, né, de hacker e alterar os dados, alguns dados ali no caminho dessa... Mas fora isso, cara, eu acho muito difícil fraudar a urna, mas ela não é segura. Não é seguro porque vários países, até da América Latina e da América do Norte, recusaram o nosso modelo de urna por considerar ela insegura. E sem falar também que ela é um computador como qualquer outro, então ela também é passível de ataques, né? Ainda bem que o sistema é Linux, porque se fosse Windows a gente teria que formatar também. Já que você está votando lá, se fosse Windows? Se você desse aquela tela... Você está lá votando. Você vai clicar em confirmar, aí dá aquela tela azul, por favor, insira o CD do Windows. Isso eu sou a favor, eu sou a favor da urna eletrônica ser Android. Você pode... Android é Linux, você sabia? É. Mentira. É Linux. Aham, Google desenvolveu em plataforma Linux. Isso aqui é Android. Mas era Linux. Porcaria! Ah, tem dinheiro pra comprar. Só porque é CAT, viu? Só porque é da CAT. Faz propaganda, deixa o povo acreditar que quebrou o celular, já estragou. Uma piada. Não. Outra tecnologia. Você não entendeu a piada, Júlio. Pô, quero aproveitar aqui antes de você falar, mandar um abraço para os imbecis que tiram fotos
do gabarito do Enem, tiram fotos na urna eletrônica e depois se lascam. É crime, gente. Porque você tirar foto ali do gabarito do Enem, você é eliminado na hora, bicho. E foto da eleição também? Você é preso. Tá, deixa eu deletar isso aqui então, velho. Senão os caras vão acreditar que eu vou ter o Leandro. Os caras não acreditam que eu tô treinando. Ainda vou pagar então. Apaga, mentira, né? Juízo, mentira. Tem foto que não. Fala, então, dá sua opinião sobre a urna eletrônica. Você acha que ela é segura? É, se deixar cair, é segura, mas eu vou te falar. É coisas que eu não entendo. Por caso que a urna eletrônica. Você não entende? Ele não sabe nem quantos botões. Pra cara, como você quer a opinião de um cara que votou em Eleandro Silva? Maldade. Mas gente boa, cara. Deu um calor de todo mundo aqui se drolando. Um cara que votou em Levi Fidelis. Tá preocupado se a urna vai ser fraudulenta ou não? Que votou em isso, professor. Qual é o nome do maluco que eu votei lá? Lá do PSTU, do PSOL. Pessoal, esse professor Sidney tá preocupado em urna fraudulenta? Pra você ver que ele leva a eleição a sério, né? Já tava uma piada, pô. Primeiro bloco foi o quê? Tiririca. Então, né? Então, se ela segura ou não, eu sou a favor do papelzinho. E outra coisa, muito rápido. Falar em papelzinho na eleição da Privilândia, foi no papelzinho. Eleição de conselheiro é no papelzinho. E dá mais emoção também. Dá mais emoção ali na hora da contagem. Oh. Aí na hora que termina a contagem, aquele que perdeu pede recontagem. aí o tom é pior. Meu Deus do céu. Aí o Pedro é o tom pior, que dá dois pra ir pro cara que ganhou. Queria acontecer uma vez na eleição do sindicato. Servidores públicos, né? Você até votava também, João. Quando não, o Adão enfrentou o Chicão. Adão acho que teve 190 votos e o Chicão teve 5. Não, 5 não, desculpa. Minto. Acho que foi 11. A chapa dele tinha 17. Né? A chapa dele tinha 17, ele teve 11 votos. Ele pediu recontagem. Eu acho que ele pediu recontagem. E eu acho que abaixou pra 5. Não pede recontagem. Olha, eu tô morrendo. Então, quando a eleição for em cédula, fica a dica, viu? Não pede recontagem, que a vergonha é maior. É, porque... Tem que ser assim. Mas dá uma emoção. Aí você abre, olha. Joel Fak. Mas é igual bingo eletrônico. É muito chato. Porque bingo eletrônico, você... O cara aparece a bola lá, né? É jogo de azar, tá? É proibido. Mas acontece, né? Aí o que acontece? O cara não tem aquele gol que tem lá o narrador, né? O Ricardo é narrador de bingo. Você também. Eu também narrei bingo. O cara fala, a pedra... E aí o cara fica tudo na expectativa. E 24! 24, por exemplo, né? 22 é batida na boa, né? Desculpa. O dedo é involuntário. Tá. Não, e se fosse algum problema? Homofobia é o próximo tema pro próximo vai, vídeo. Vai. Para de verdade. Mas vamos falar no próximo vídeo. Não, vai, eu não vou. Eu não posso não falar de homofobia. Fala do bingo. Então, mas vamos falar do bingo, vai. Não, então aí é igual no bingo eletrônico. Não, muito rápido, não tem, tô sem graça. Não, expectativa. Não, né? Não. Pô, a gente tá esperando 4 anos pra uma eleição e vem campanha pesar 3,5 aí vai. Dinheiro rolando, detalhe. Dinheiro rolando, madrugada, né? Gente, vamos parar de achar. Me acha, é madrugador. Então o Paraná não deixa andar lá no cascatinho de eleição, pô, vai tomar banho. Ali perto de casa, ali, ó, os caras vão vum, vum. Eu paro 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, eu paro com a garrafa de tereré, eu e minha esposa Raqueline, minha filha Isabela, que não dorme por causa da emoção também, ela tem 4 anos, fica emocionada pra ver uma campanha política, pra ganhar um monezinho. Aí me para lá, o cara pra tomar tereré, ele leva minha garrafa, isso eu tô falando pra você, Natalício, assessor do Valdemar. Não me devolveu a garrafa, tá? Ó, devolveu. Eu queria o dinheiro. Ô, Natália. 2 horas da manhã. Ele vai lá e me leva a garrafa de gela única. Isso que a gente tava falando de urna eletrônica. Afinal, são coisas que eu não entendo. Então, fico pra próxima. Obrigado, Joel. Obrigado, Ricardo. De nada. Se você gostou, dá um like. Se você não gostou, dá um dislike. O importante é você participar. Ah, eu falei participar da urna eletrônica. Gente de Sidrolândia, eu sei que vocês são as pessoas maravilhosas, lindas, mas olha, gente, vamos participar.
vamos assim, comentar, vamos compartilhar o nosso conteúdo, sim, porque a gente faz pensando em você. Para de ser jacu. Não. Não, é verdade. Pô! Não, eu tô querendo dar teira. Para de ser jacu. No fundo da obra você quer falar isso. Para de ser jacu. Curte, compartilha aí, rapaz. É de graça. Saia da mesmice. Para de ser 1990. Vem pra 2014, 2015 já praticamente, né, Fefe? Vem pra 2015, curta a TV Planalto, compartilha, comenta, tá? Comenta bem. Afinal de contas, a TV Planalto é o canal que pensa em você. Pensamos em você, viu? Isso daí. Esse aqui é mais um programa que a gente tava pensando em fazer. E agora, deu, vamos fazer, estamos fazendo aqui. E o nosso querido apresentador, cineasta, e não vamos falar que ele é mais, né? E outras coisas ali, né? Mais professor. Ele, professor, pedagogo, doutor. Né? Doutor. Editor, entendeu? Bombril. Macho. Bombril. Macho. Bombril. Mil atividades. Do coração. E é o cara. Tá me tirando, mano. Nossa, querido Rick. Tá me tirando, mano. Fernando Ribeiro. Esse aqui eu vou representar. João Fark. Ele é. Esse cara aqui. Não, vamos falar. Ele é. É repórter? Repórter, editor. O. Que mais? Videomaker. E que mais? Diretor. Cinegrafista. Que mais? Desenheiro. Que mais? Desenheiro. É, agente de saúde. E eu? Pai de família nas horas de folga. E eu? Fala de mim. Você. Tô me chamando. Você me deixou. Pera aí, pera aí. Canta aí, ó. Só um pouquinho, depois eu tento. Eu sou o quê? Ricardo. É propagandista, locutor, ator também, que vai estar no próximo filme. Você tá sabendo disso? Não. Assim, não combinando, lembrou. Que mais? E... Ele é mago. Corneta nas horas de corneta, folga. Corneta. Ele é Chapolin. E outro. Ele é Batman. Ele é. O Roberto Bolan se foi, mas tem o Chapolin se aí tem. Ele também faz. Ele tem. Ó, comprou um tênis novo porque ele não aguentou de tênis novo. Eu sou eu sou jornalista agora. Atenção você que fica falando. Ricardo, você tem DRT? Não precisa, eu sou jornalista. O Rodrigo tem DRT, agora tá se achando, hein? Olha pra mim aqui, você tá me olhando aí. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Eu sou jornalista. Eu entrego o jornal na rua. Não, você é jornaleiro. Você é jornalista. Então, tchau. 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 A gente se vê aí no próximo programa, então. Se é que vai ter.